quando você voltou, ali, esse meio tempo de o que aconteceu lá e o que realmente passou, foi muito tempo, não? Foram umas 2 semanas, assim. A gente voltou no dia 8, no dia 8 todo mundo foi liberado, 8 de junho. Até os finalistas. É, foi, e a final foi no dia 8 do outro mês, uhum. Então foi um mês antes, assim, da final a gente foi liberado. Cara, foi... Eu não tenho poder de comparação pra falar assim, ah, o reality ao vivo é melhor que o gravado. Sim. Ainda. É, mas foi sofrido pra todo mundo. A gente tinha... Nós tínhamos os grupos lá das tribos e conversava. Eu conversava com as pessoas e tava todo mundo muito estressado. Porque é justamente isso. A gente tava... Porque, assim, se já tivesse passado tudo ao vivo, eu acho que não teria esse estresse pós-traumático. Eu acho que conviver com o que ia passar... Porque eu... Igual eu. Eu saí, eu tava... Galera me adorava. Galera torcendo pra mim, muita gente. Aí você fica, nossa, a hora que começar a briga, eu tô ferrado. É, e eu sabia que ia rolar a briga. Tudo que ia acontecer, que eu ia ser eliminado. E eu não podia falar pra ninguém. Ficava guardando aquilo. Foi difícil, cara. É muito ruim. Você fica esperando o dia que vai chegar. Muito difícil. Eu lembro quando eu saí da ilha, eu pensei, caralho, e aí como é que foi? Ganhou o final. Eu, meu Deus, tô indo na terceira semana. E a prova que vocês... Né, sei lá, se você saiu, como é que foi a prova? Eu, não, mó disputada. Mas... travado na... Já tinha eliminado. É, e aí foi... É foda. Você falou que você assiste o reality show pensando na estratégia que seria de cada um. Uhum. Um Big Brother, por exemplo, seria diferente do Pedro do No Limite? Eu acho que exige. Que estratégia você acha que caberia? Eu acho que exige. Exige uma estratégia diferente. Eu acho que isso que você falou de teu depoimento no No Limite, ele ajuda você a contar a história. Uhum. Tá? É, e no Big Brother, você tem que... Eu acho que você tem que ter um jogo limpo. Eu acho que você tem que ter um jogo que as pessoas entendem o que você está fazendo. Você não pode ter guinadas do nada, você virar e votar numa pessoa que você conversa. Eu acho que tem que ser um jogo claro, limpo. E eu acho que eu seria um pouco diferente, sim. Não sei ainda como seria isso, mas tenho algumas ideias. É, mas tentaria manter... Não tão diferente, mas tentaria manter uma coerência no jogo. E Fazenda, por exemplo, seria... Cara... Tem uma galera... Eu não sei da onde, se existe esse... Hype. Obviamente que se for, você não vai falar também pra não perder. Também nem não posso falar. Mas tem muita... não posso falar. Não pode falar, né? Não pode falar. Mesmo que se vai ou não vai, não pode falar. Mas onde tiraram isso? Tipo, por que elas acham? Eu gostaria muito de ver. Não sei. Ó, vou ler algumas perguntas aqui. Eu acho complicado a Fazenda, cara. Eu acho que é o que me tiraria mais da minha zona de conforto. É. Porque assim, no No Limite... Eu gostava daquilo, eu gostava de estar lá. Eu gostei de todos os dias que eu passei lá. O Pires odiou, né? Amou e odiou cada minuto. Eu gostei de todos os momentos, até a minha briga lá. Eu gostei de viver lá, porque eu já tinha essa experiência. Eu gostava de viver no mato. Viver aquilo pra mim tava sendo gostoso, até assim, sabe? Era muito legal. É, a Fazenda eu acho que me tira um pouco do conforto, porque lidar com a galera... Mais que No Limite? Eu acho. Eu acho que exige mais do meu mental, porque o meu mental que me fraquejou lá, né? Eu acho que a Fazenda exige mais de mim mentalmente, porque lá tem muita gente com muito ego, assim. Opa! É, galera com ego lá em cima, e aí... Artista. Tem que saber... É, cara. Gente que faliu, e a gente que tá começando. A galera querendo retornar e brigar com você, e ela quer e caça isso. E por exemplo, No Limite, são o máximo de tempo pra pessoa que vai pra final são quantos dias de programa? Foram 46 dias. São 46 dias. Uhum. Tipo, eu acho que também, por mais que tenha situação estressante, tem fome, tem frio, tem tudo, eu acho que o confinamento que vai até 3 meses é o tempo suficiente pra você dar uma variada também. Dá uma Porque chega uma hora que, tipo, é muito... Você falou, você gostou o tempo todo. Eu fiquei 2 meses e meio. Eu gostei de 80% do tempo. Só que tiveram dias que eu falei, cara... Quero sair daqui. Eu me dopava de Dramin, eu falava, só quero dormir pra hora passar e alguém me tira. Tipo, eu sei que eu não vou ganhar, então me tira daqui logo, assim. Só que você não pode pedir pra sair. Exato. E aí, ao mesmo tempo, um dia é legal, outro dia não é tanto. Mas, assim, você chega a ter esse momento de não gostar de estar ali também. Porque as pessoas te estressam também. Cara, eu... Sei lá, o momento que eu não gostei de estar lá foi depois que... Naqueles 2 últimos dias meus lá, que... Da briga. Mostra mesmo. Não, foi nem da briga, foi do... Mostra eu chorando. Eu tive um abalo emocional ali mesmo, que eu não tava preparado para aquilo. Foi o único momento que eu pensei aqui fora. Até então eu tava pensando só no meu jogo lá dentro, e só que sabendo o que eu ia fazer. Cara, a galera lá pegou bem pesado, assim, com o que aconteceu. Eu tinha muita certeza do que tava acontecendo, do que eu pensava. É, pelos assuntos que foram abordados e aí eu comecei a pirar, comecei a pensar que entraram na sua mente. Entraram na minha mente e eu caí.
Porque eu não tava preparado para aquilo, para aquele tipo de jogo. É, mas é muito isso, né? Tipo, eu percebo que eu, quando não tem público, e aí eu já participei de um assim, que inclusive está passando, quando não tem público, acho que as pessoas ficam mais soltas para fazer um tipo de jogo que elas não fariam num programa com público. Uhum. Tipo, elas... Acho que ela vai mais pra um jogo mental, assim, do tipo... Eu acho que a... Não vou ser julgado por essa atitude aqui agora, então vou fazer lá na frente e eu resolvo. Com o público, você consegue ter uma indicação se você tá seguindo bem ou não. E as pessoas são mais boazinhas, tipo, né? Tipo assim, você tá com um amigo lá, na fazenda. Tá com um cara que é seu parceiro, seu aliado. Ele vai pra uma roça e ele volta. Então isso é um indicativo de que tá... Você uhum. consegue ter um indicativo de que seu jogo tá funcionando, que seu jogo Sim. tá legal. Ou no limite, em nenhum momento você tem esse indicativo. Você vai jogando e você só vai saber a hora que... Ou você ganha a prova, ou você ganha a prova. Ou ganha a prova. Então você só vai saber depois.